por um lado é bom porque assim mantém a mim e ao resto da equipa ativados e assim prepara-nos também um bocadinho para o início da época e também para alguns jogadores também prepara-os depois assim para se habituarem depois aos treinos quando for a seleção, que também é em tempo de férias, por isso acho que no geral, apesar de ser em tempo de férias, é uma coisa positiva para nós. Tu já integras os trabalhos da seleção sénior, mas vieste encontrar aqui alguns companheiros de equipa do Júnior. Sim, é verdade. De júniores, alguns também dos cadetes, com quem já joguei, também na seleção júnior. E O que estás à espera deste estágio na Argélia? não sei, nós não conhecemos as equipas sequer, a equipa, neste caso, da Argélia. Só sabemos que é a terceira melhor da África. Não sei se o nível deles pode ser tão bom ou melhor como o nosso. Por isso, logo se vê quando estivermos lá. Já conheces a Argélia e o país? Não, O que é que não. estás à espera de encontrar? Muita areia. Esta chamada a uma seleção que, digamos, será o reforço dos séniores É nos próximos anos. muito motivador. É sempre bom ser chamada às seleções séniores e acho que é sempre um orgulho. E sendo esta seleção já sub-23, acho que é um balanço para ter uma oportunidade na seleção sénior, que acho que é um objetivo de toda a gente e deverá ser de todos que passam pelas seleções. Por isso, concluindo, acho que é sempre motivador, é sempre muito positivo ser convocado. Estamos agora num estágio aqui a meio de agosto, com o campeonato acabou em princípios de maio, 2, 3 meses parados é muito difícil e tem sido muito duro até agora. Toda a gente, mesmo os que têm tentado manter a forma, mas é muito difícil, tem sido difícil. O pessoal ainda não está em forma, mas tem sido positivo. O pessoal até tem treinado muito bem. Até estou surpreendido. Surgiu um convite da Argélia, um bocadinho fora de tempo, porque passou um mês e os jogadores foram de férias, mas são convites em que nós, obviamente, aceitamos e são importantes precisamente para um primeiro contacto com muitos desses atletas, saber até que ponto é que podem ser uma ajuda, saber até que ponto é que conseguimos colmatar posições que para nós são problemáticas, nomeadamente centrais e opostos. Ver até que ponto é que conseguimos, numa urgência de tempo, captar um ou outro miúdo que possam já enquadrar-se no próximo ano. Este será o núcleo na qual nós nos podemos socorrer para podermos reforçar, se é assim que se podemos dizer, a nossa seleção sénior e continuar então a apostar naquilo que é esta malta mais jovem e trabalhar com o que temos. Para nós é excelente, não só por jogarmos com uma seleção de sub-23 deles, que por si só já tem 3 ou 4 jogadores que jogam na seleção sénior, mas também vamos jogar com a própria seleção sénior. E de facto é uma experiência muito, muito positiva para estes jovens, tentar, e eu já os disse, de aproveitarem o máximo possível, agarrarem as oportunidades, porque oportunidades estas não surgem todos os dias. Eu espero que eles percebam a mensagem.